não. Matou a pau. Dá para ser melhor do que isso. Porcaria! Não! Para! Como diabo se entra nessa delegacia?
as informações das câmeras. Você conseguiu? Tudo? Dá ele pra mim. Quero colocar num lugar seguro. A gente não precisa de evidência sobre nossos resgates. Por favor! Alguém! Para! Me ajuda, minha esposa. Tem mais alguém com você? Não. Ela tá ferida. Tranque esse lugar. Por favor. Não! Ela foi mordida! Não! O que você fez? O que você fez? Um som de pequena morte à toa. Não! Espera! Você matou essa gente. Que observador, não é? Encantador, adora um candidato a herói. Vamos ver se ele aguenta o teste. Ou amolece no final. Entrem aqui, rapazes. Vai! Vamos fazer disso uma orgia. Me ajuda aqui. Vai se ferrar. Preciso de reforço. Vai atirar. As informações das câmeras. Você conseguiu? Tudo? Dá ele pra mim. Quero colocar num lugar seguro. A gente não precisa de evidência sobre nossos resgates. Por favor! Alguém! Para! Me ajuda, minha esposa. Tem mais alguém com você? Não. Ela tá ferida. Tranque esse lugar. Por favor. Não! Ela foi mordida! Não! O que você fez? O que você fez? Um som de pequena morte à toa. Não! Espera! Você matou essa gente. Que observador, não é? Encantador, adora um candidato a herói. Vamos ver se ele aguenta o teste. Ou amolece no final. Entrem aqui, rapazes. Vai! Vamos fazer disso uma orgia. Fogo! Agora ele já era. Peguei eles. Você caiu. Abra o fogo!
Que tal essa? Caramba. Thank you.
Me dá cobertura aqui. Isso acaba agora! Yeah.
Lá vai fogo! Toma bomba, menino mau. O governo te paga pra isso? Menino malvado. Não tô afim. Dá um tempo pra ele, galera. Caramba, isso. Isto é doentio, moça! Ah, você não vai gostar disso! Você vai explodir! Menino malvado! Tá exterminando sobreviventes! Vai gostar disso. Lá vai fogo. Direito. Matou aquela gente a sangue frio. Droga! Caramba!
Menino mal! No primeiro encontro, não, legal. Mais nada.
Engraçados! Certo. Espero que tenham chegado antes de mim. É bom que estejam aqui.
Sou só eu. Estava morta quando chegamos. Ainda acha que o governo veio nos salvar, Nick? Vi com os meus próprios olhos. A mulher da TV, a chefe de segurança do Hanlock, está matando sobreviventes. Por quê? Faremos justiça quando denunciarmos e todos verem o que aconteceu. Justiça? Não vai trazer a Angel de volta, nem nenhum de nós. Nem sei por que a gente continua lutando. É por isso aqui. Olha pra ela, Red. Ela era da família. Não paramos de lutar quando é pela família. Ei, desculpa pelo que eu fiz antes. É difícil saber em quem confiar. Vou encontrar meus contatos. Vou te arrumar o combustível. Mas preciso de um favor. Me encontra na torre daqui a algumas horas. Eu te arrumo o combustível e a gente sai desse buraco. Juntos. Tudo bem? Vamos. Te vejo depois. Executiva perto do escritório de advocacia em Central City. Parece desesperada e rica.